Oi, oi, gente, tudo bem? Como vocês estão? Hoje eu vim mostrar para vocês mais um quarto de visita, revelação do projeto, para vocês entenderem como que vai ficar esse quarto aqui depois de finalizado. Então hoje eu vou mostrar o projeto final. É claro, já saíram dos outros ambientes. Se você tá chegando aqui, já saiu da cozinha, já saiu da sala. A gente tá revelando todos os projetos 3D de cada um dos ambientes. Então clica na playlist aqui em cima e já se inscreve aqui no canal também se você não é inscrito ainda, porque vão vir os próximos ambientes. E também logo a gente vai começar a colocar a mão na massa. Tem ambientes que a gente não vai mostrar aqui também, que é da parte ali do loft, que daí depois a gente vai começar a executar. Enfim, a gente vai encher de ideias aqui, então já se inscreve. Aqui, sem mais demora, eu já vou mostrar para vocês a nossa ideia para esse segundo quarto de visita. Esse, diferente do primeiro que eu mostrei já no outro vídeo, é um pouquinho maior, porque inicialmente ele vai ser um quarto de visita e depois ele vai se transformar no quarto do baby. Mas como a gente ainda não sabe quando isso vai acontecer, a ideia é ter uma função para ele agora, né? Depois a gente tira tudo, muda tudo e faz tudo de novo. Não vou reaproveitar a mesma coisa. Talvez alguma coisa da parede? Talvez. Senão também muda tudo. A ideia, então, é manter nessa carinha vintage, assim como é a proposta de todo o restante da casa, também vai ser isso. A gente pensou... Lá vem eu com o ripado. Só que é um ripado diferente, ele tem um nome diferente, não se chama ripado, se chama ciplap, viu? É diferente, não é igual. Então ele tem umas peças um pouco mais largas e o encaixe dele é diferente, né? Porque ele não tem aquele espacinho do ripado assim, ele fica mais emendadinho. É isso, ô cameraman? Me ajuda? Talvez. Então tá, é isso. Ele fica mais emendadinho. E aqui eu acho que é legal, eu acho que vai ficar interessante pra esse quarto não subir com essa textura nem até o teto e também não deixar no tamanho de cabeceira. Acho que fazer uma coisa maior assim, como tá nessa imagem aqui, ó. Um prateleirão com coisas lá em cima, moldura, planta, objeto de decoração, tudo isso. Acho que vai ficar legal. Cama. Pra esse quarto, a gente pensou, não tem aqui, essa cama não traduz o que eu quero. Pra cama, a gente quer alguma coisa com espaço de armazenamento. Não sei ainda se uma cama baú, uma cama com gaveta, uma cama... Não sei. Mas eu acho que ela tem que ter espaço pra armazenar coisa que a gente precisa. Principalmente roupa de cama volumosa. Aqui já tem uma outra proposta, né? Das madeirinhas em outro sentido, já na horizontal. Que, na verdade, o shiplap é na horizontal. A gente que inventou de fazer na vertical. Se usa na vertical, né? Mas... que eu acho que tem mais cara de ripado, né? Eu acho que combina mais. Então, a ideia é isso. É essa carinha. Deu pra entender? E aí? Já entenderam qual a ideia? Me contem. Tô esperando. Vou revelar pra vocês. Então, fiquem com as imagens finais do projeto 3D de como vai ficar esse quarto. E aí, gente, o que vocês acharam? Mais um quarto de visitas, né? Ficou lindo, eu amei, espero que vocês tenham gostado também. Pra quem tá acompanhando aqui todos os vídeos, viram que quem fez o projeto de interiores junto com a gente foi a Gabi, da Entreponto Arquitetura. E ela não pôde estar aqui dessa vez, mas o Instagram dela vai estar aqui na descrição pra vocês irem lá conhecer um pouquinho mais do trabalho. Agora, eu tô aqui no quarto, então, ele tá todo branquinho, sem nada ainda. Algumas pequenas coisas já chegaram. A cama essa aqui é provisória. Pequenas, né? Não tão pequenas. Mas olha só, a cama que tá aqui é provisória. E esse armário, sim, foi um armário garimpado, um armário super antigo, que vai ficar aqui definitivo. Ele tá pronto já, na verdade. Só faltam algumas prateleiras internas, mas ele é lindo, né?
A gente achou, se apaixonou, achou que tem tudo a ver com a proposta do quarto também. Inicialmente, até vocês estavam perguntando, né, durante a dinâmica dos vídeos e tal, onde que as roupas de cama ficariam armazenadas. A ideia desse quarto aqui é que ele seja esse quarto de visitas temporário, porque depois vai ser o quarto do nosso futuro filho também. E também vai ser um lugar onde a gente vai ter mais espaço de armazenamento dessas coisas de roupa de cama, volumosas. Então, aqui a gente vai poder guardar toalha de banho, roupa de cama. Depois aqui vão essas prateleiras que estão faltando. E aqui vai ter uma arara, né? Pra pendurar coisas. Aqui embaixo tem duas gavetas também. E aqui depois também vai ter outros lugares de armazenamento que a gente vai arrumar. Mas olha só, eu vou mostrar tudo isso com mais detalhes pra vocês lá no vídeo do tour. Agora deixa eu contar qual a ideia da decoração no geral. Então aqui nós vamos ter um quarto de visita um pouquinho maior do que aquele primeiro. E aqui, ó, já temos uma área de circulação maior ao redor da cama. Nesse cantinho a gente vai ter uma mesa lateral, mas essa mesa lateral vai ser uma cadeira antiga. Vocês viram ali uma proposta um pouquinho diferente pra, né, ter a ver com a proposta do quarto. Aqui na parede, nessa da cama, nós vamos ter um shiplap, que vai ser branquinho também, que eu não queria que ele chamasse tanto atenção assim, mas que tivesse uma textura na parede também. Então vai ter esse shiplap consideravelmente alto, que vai ir até mais ou menos ali a altura do armário mesmo. E acima do armário vai vir essa prateleira, então, pra colocar alguns objetos de decoração, coisinhas pra deixar o quarto mais bonito, né, mais aconchegante. É um shiplap e é em pé? É, porque o shiplap é meu e eu faço ele na direção que eu quiser. E aqui, desse ladinho, a gente já não vai poder ter uma mesa lateral. Eu acho, no projeto a gente não colocou, talvez depois a gente invente alguma coisa de mesa lateral ou alguma coisa na parede pra dar uma preenchida aqui. Isso porque tem a abertura do armário. Então essa porta vem até aqui, ó, e a cama, ela é mais um pouco pra cá. Então sobra um pedacinho bem pequenininho. Então acho que não vai dar pra colocar a mesa lateral, mas a gente vai inventar alguma coisa. Outra coisa aqui também, a cabeceira. Essa cabeceira linda, toda xadrez, que eu acho que ela tem esses tons, né, do quarto mais marronzinho, assim. Traz esse quentinho e traz essa característica bem forte pro quarto, mais com carinha de fazenda, carinha de campo. Como vocês sabem, a gente não tem iluminação central, né, então a iluminação do quarto aqui vai ficar por conta também dos spots nas paredes. Então tem dois lá na parede. Temos a Dorothy miando. Oh, meu amor, tá passeando. Ela anda por todos os cômodos da casa. E daí aqui desse lado também tem os spots ali na viga. E nós vamos ter o apoio também de um abajur ali em cima da mesinha lateral, como uma iluminação de apoio pra ler um livro ou só pra levantar à noite, enfim. Aqui vai ficar a TV, né? Bem nessa parede, é a parede perfeita pra TV. Sim. Isso é uma coisa que eu não sei se eu cheguei a falar nos outros vídeos, mas a gente não vai ter televisão em nenhum dos quartos. Nem no nosso lá em cima também, porque às vezes as pessoas colocam, né, um quarto, uma televisão pelo menos na suíte principal. Mas a gente não vai ter porque a gente não gosta muito dessa ideia de ficar nos quartos separados, cada um vendo a sua televisão, fazendo o seu programa, digamos assim. Primeiro que visita, eu acho que se vem visitar a gente tem que aproveitar a visita. Então a ideia é ficar nos ambientes em comum pra justamente aproveitar essa companhia. É, eu também concordo, mãe. Pra poder ver televisão juntos, pra poder ver um filme, pra poder comer alguma coisa, conversar. E depois, a hora de descansar, é hora de descansar. O corpo mesmo precisa de descanso sem telas. Então, chegou a hora de relaxar, vai pro quarto sem televisão nenhuma. E daí sim, descansa, relaxa. E é isso. Então, essa é a proposta da nossa casa. Eu sei. A gente já comprou uma TV de 85 polegadas, que é pra compensar. Exato. Lá embaixo tem um cinema completo. Então, o quarto, vamos deixar só pra relax, tá bom? E já indo pra essa parede que eu falei rapidamente do armário, o armário fica em frente a um papel de parede lindo, né? Que é esse tom de amarelo. Eu acho que ele traz esse toque de cor pro quarto. As outras cores acabam indo pra esses tons mais quentes do marrom. E a parede fica, então, chamando atenção ali com essas florzinhas bem delicadas, em branco também, né? E... Oi, neném! Ô, mãe, eu quero atenção, vocês parem de falar com esse pessoal todo aí dessa câmera, que eu quero atenção, meu Deus do céu. E daí aqui, no armário, a gente não tem espelho, né? E a gente vai colocar um espelhinho, então, aqui, meio que atrás da porta, nesse espaço aqui. Que também é um espelho garimpado, um espelho bem antigo, vocês viram? Ele tem aquele desenho oval, assim, né? Acho que tem tudo a ver com a proposta do quarto também. Então, essa parede vai ficar
por conta do armário e do espelho, mas vai ter esse papel de parede super lindo que vai dar esse toque de cor aqui, que eu acho que vai ficar maravilhoso. A gente também vai colocar passadeiras no chão, né, senão não é ambiente meu. E eu acho que é super importante também para trazer esse toque de tecido pro quarto, né, deixar ainda mais gostoso. E sim, gente, teremos cortinas. Elas ainda não estão definidas e por isso ainda não estão no projeto, mas provavelmente vão ser coisas bem discretas, assim, se não no tom da janela, preto, que eu acho que não, porque vai ficar uma tela em preto aqui, assim, eu acho que vão ser tons mais clarinhos e neutros mesmo pra ficar aqui discretamente. É só do tamanho da janela, porque como as janelas ficam no meio dessas vigas, né, que faz parte da estrutura da casa, não faz muito sentido colocar tecido aqui, que senão fica esquisito. E as janelas ficam bem rentes a essas vigas. Então a gente vai achar um modelinho de persiana que se encaixa certo, né, certinho ali, e que vai funcionar. E que vai deixar escuro pra dormir, sim, não vai ter a luz do dia nos olhos. Porque nos outros ambientes vocês têm falado: ai, esse ambiente não funciona pra mim, com essa luz toda, não sei o quê. Calma, meu povo, a gente vai resolver. Só não tá no projeto, mas a gente vai colocar assim cortina em todas as janelas da casa. Eu acho que é isso, gente. Esse é o quarto. Não sei se eu esqueci de falar alguma coisa que vocês viram lá no projeto, se gerou alguma curiosidade. Ah, a ideia aqui é ter uma cama com gavetas. Não vai ser uma cama baú. Já enjoei um pouco da cama baú, sabe? Queria uma coisa diferente e uma coisa um pouco mais funcional. Eu acho que as gavetas vão ser mais funcionais. Então, a gente não encontrou um modelo pronto de cama com gavetas. Até a gente viu alguns, eu sei que tem, mas eu não gostei dos modelos. Então, se vocês souberem de algum que vocês acham que seja legal, deixa a dica aqui embaixo também. Mas se a gente não achar, a gente vai mandar fazer o modelo conforme a gente quer mesmo. E daí a ideia é aproveitar aqui pra ter duas gavetas, três, não sei o que vai caber. Mas dos dois lados daí terem essas gavetas pra colocar também roupa de cama, toalha, essas coisas de armazenamento assim, de coisas de uso da casa. Não tanto de uso pessoal. Até mesmo porque se eu vou usar esse armário como armazenamento, quando receber a visita, eu preciso tirar, né, pra visita poder ter lugar pra guardar as roupas. Não é muita coisa, mas precisa ter espaço. Então eu preciso ter um outro lugar pra poder colocar essas coisas e deixar tudo organizadinho. Não virar uma bagunça quando receber alguém. Essa não é a ideia. Dona Dorothy tomando banho. Que delícia, né? Cenas impróprias. Ô, Dorothy. Ai, vocês parem de me gravar, porque todo mundo é um momento íntimo. Está sendo revelado para milhares de pessoas. Mas é isso então, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse segundo quarto de visitas também. Algumas pessoas não esperavam por um outro quarto de visitas, acharam que era só aquele. É, mas como eu falei, esse vai ser quarto de visitas e quarto de futuro baby, né? Então, depois ele vai receber ainda uma outra nova decoração. Me contem aqui o que vocês acharam. Continuem acompanhando que a gente ainda tem mais um ambiente aqui nesse andar. Beijo!